Olá, olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Gustavo e nesse vídeo aqui iremos mostrar pra vocês uma partida de Team Game de StarCraft. Vocês só fiquem com o vídeo, mas não se esqueça. Pessoal, lá aqui, um botinho de todo aquele blá blá blá, escoça cheia pra ajudar o canal a crescer. É mais realista, né? É, o Rangel vai gostar de saber, você vai gostar até. Por quê? Pior que quem tá organizando o MS-12-3 atualmente na Real Rua sou eu. Não é nem brincadeira, sabe disso? Sou eu. Quem tá conseguindo os MS-12-3 pro torneio lá sou eu. Por que você é o cara? Ah, do. Entendeu? Aí nos diamantes, acho que dois diamantes tá saindo do Hellfire e um tô tendo de achar, entendeu? Um host mais simples. Não, não levou tal que os caras lá, porque não tá achando mais. StarCraft tem muito player diamante partindo ainda? Não, subiu bastante. Ainda tem, ainda tem. Cadê tua base, viado? O quê? Tá aqui. Poxa. Quer que ela fique onde, minha base? Não, eu tô na expansão, tô procurando aqui. Aqui? Ou aqui? Você vai expandir pra trás, eu vou expandir pra frente. Beleza. Eu agradeço, não vou mentir. É lógico, é da Cosmo. Se eu não deixar essas bases aí pra você, você não tem. Não, mas só que eu jogo tudo expande pra trás porque eu mesmo de Zang, porque Zang é mais rápido que eu. Você não defende? Se bem que você por mim, você pode expandir pra ele. Subindo até. Nossa, dois Elotes subindo aí. Errou. Eita, é mais. É o Win, é o Win. Meu Deus do céu. É um monte de Elote subindo. Desculpa, mas eu vou me fechar, tá? Fechei pra gente que eu defendo aqui. Já me fechei. Vou chegar a 700 marinhos. Não, não tem que fazer não, cara. Vai batendo aí, vai cutucando que eu vou chegar por trás. Ó, já saiu. Vai ver os Você sabe que. Que tartarugá é especialidade do pai, né? Atacados. Eu matei tudo. Achei bem, né? Ali, ó. Eu vou até cancelar isso aqui. Isso da porta aqui, né? Seus aliados estão em combate. Ó, o cara furando meus balão, véi. Declare sua ordem. Aqui o cara tá com raiva do dia de São João. Eu sei o que eu vou fazer com a habilidade dele aqui agora pra pegar seu otário. Eu sou a voz do eclipse. Agora, você quer que eu abra de novo ou posso ficar saindo só pro seu lado? Não, sai só pro. Tá, obrigado. Longe tá meus links lá, tá? Da hora. Porque eu coloquei duas do Cibernético quando você falou que ele tava vindo um monte de tropa. Coloquei duas portais, duas baterias de escudos. Quero expandindo lá. Colocando canhão. Pesquisa concluída. Medo de nossos ataque. Aliados estão em combate. Seu aliado está sendo que é o principal atacado, ajuda ele. Vamos expandir agora. Se põe aqui. Ó, se põe aqui. Precisas de minhas armas. Ó.
É, pra base aqui já foi, né? A Gosma já vai tomar conta, já vou expandir nela. Ele é muito lindo. Deixa eu brincar com ele. Nós brinca, né? Deixa ele dar uma brincadinha com a tua inimiga. Brincadinha. Vamos dar pra fazer carga já. O cara gosta de um canhão de fótons, hein? O cara é fotográfico. Então. Seus aliados estão em combate. Meu Deus, olha a base do cara, velho. Que isso, seu marido? Não, o cara tem que ir pra todo mundo canto da base. Escaldada lá pra ver. Subindo o número de portal, tá? Nossos aliados estão em combate. Então eu vou pra 6 aqui. Marine. Colocando arsenal agora. O marine dele tá 1-0 já. Essa jazida se esgotou. Eu tô. Comecei a fazer meu maçom de ataque aqui terrestre. Tô fazendo fanático com carga. E eu vou fazer os arcontes também. Olha tanto que DT! Meu aliado tá sendo atacado, ajuda ele! Um monte de DT vindo aí! Uma vigia! Tem uma vigia, deixa eu fazer mais duas. Pior que na hora que eu tava tocando essa tubomba, vou fazer a armadilha lá na frente. Tem vigia na sua tropa? Tem, né? Olha lá, tá lá do meu lado, Perdeu tudo. Aprimoramento concluído, maneiro. Nossos aliados estão em combate. Tô para tomar super block, caramba. A base do nosso aliado tá sendo atacada. Se prepara pra carregar. Eu acho que tá de boa, não vou te ajudar por causa disso. Preciso. Essa jazida de minérios já era. Tô vendo que esse jogo vai longe. Jazida de minérios esgotada. Tadinha, olha lá. Para um balão. Nossa, foi concluída.
Nossos aliados estão sendo atacados. Caralho, os caras gostam no... Nossa, os caras gostam de defesa estática, hein, véi? Torre de missa na base, Kenna. Thor. Thor é foda, hein? Tirar os amuts? Ah, tem bastante arconte. Também tem. Seus aliados estão em combate. Opa, tá bom. Seu aliado está sendo atacado, ajuda ele. Errei, boy. Tô falando meia dúzia de lurkas ali. Nossos aliados estão em combate. Para de espetar meus balão, viado. Nossos aliados estão sendo atacados. Já fica de pé. Eu vou espetar meus balão, velho. Já tô usando 200, tá? Eu não tô porque eu não quero. Ah, tá. Sério? Ah, faz sentido. Por que que eu vou ficar 200, 200? Eu tenho um larva, tenho tudo. Tenho banco. Tem banco? Qual o nome do seu banco? Itaú. Combina com o teu... Cu. Essa jazida de... Eu falo de boa, inave tudo, tá? Tô falo. Vendo que esse jogo vai longo. Mas aprimoramento concluído. Intrigante. Essa jazida se esgotou. Tomara que você tenha uma expansão. Excelente. Para o ajuste de contas. Você vai, Bruno Boleto? Hã? O negócio não chegou lá ainda. Foram a base do Protoss. Quer que eu vá aqui? Ô, oh, caraca! Não, aqui dentro. 94 trabalhador, meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui uma coisa aqui, não tem uma coisa aqui. Olha o tanto de bomba lá que eu vou brincar, me divertir. Caramba. Que eu vou me divertir nas bases dos inimigos. Seus aliados estão em combate. Deixa eu ver, é divertido. Ele é até colosso com o banelinho, velho. Nossa, tem muita coisa ali do cara, vamos ver. Essa jazida de minérios já era. Tô vendo que esse jogo vai longe. Me comanda. Aqui não dá pra atacar não, aqui, viu? Aqui não dá pra atacar aqui não, viu? Cara, qualquer lugar dá pra atacar. Ali só atacar um bom. Ali tá Thor, tudo coisa ali tá junto, as unidades dele ali. Jazida de... Seus aliados estão em combate. Suas forças estão sofrendo dano. Olha aí, ô borboleta, vai ser cercado, hein? Vem que eu vou cercar ele aqui. Tá, bora. Falhou. Bora. Vai de lança! É, a bosta tem BC, agora que eu não tinha BC até.
Tem BC? Tem. Não tem suplado? Não, ouvi, eu tô estranhando. Tá. Meus arcontes se mudaram de lado do nada, tinha um PC ali. Tá perto das lurk aí. O cara tá todo mudadinho e com meus arcontes batendo em tudo que é marine junto. Só pra você ficar ciente, tá? Como é que tá o negócio aqui? Ai, se nossos aliados estão em combate. Tem DD aí. Na teoria eu tenho uma vigia aqui. Já era. Tô vendo que esse jogo vai longe. Tô levando uma do esporo pro ataque. Jazida de minério, nossos aliados estão em combate. Essa jazida se esgotou. Tomara que não deve ter só chapuletando a tua cabeça. Mas tem uma vigia aqui, caramba. Oh. Jazer de Vespeno, exato. Ah, eu soltei 4 move lá, agora que eu fui ver que eu tinha sua move lá. Eu só tenho uma vigia aqui do meio, não dei seus como determinar isso por etar, não. Roubar? Apareceu. Pela glória da batalha! Retornei para sempre. Minha vida por Aida! Minha vida por Aida! Nós incendiamos. Devastar. Uma coisa pra ver o que tem aqui. Nossos aliados estão sendo atacados. Tá ali, viu, Bezerra? Hã? Tá livre aqui. Eu sei que tá livre, acabou o jogo. Já matei todos os caras, só quero chegar com a minha esporo na base dele. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem, acompanhem nosso canal pelo Facebook, sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau!